Queríamos um terreno em um bairro para termos liberdade para criar, em um bairro que remetesse ao alto padrão, que trouxesse de volta o DNA da MAC. Após um trabalho de mais de 10 meses, conseguimos formar 12 casas em um terreno único de 3.432 metros quadrados. Um terreno 100% residencial que proporcionou um conceito de casas. Três frentes de um terreno único que misturam tranquilidade, movimento e com toda a infraestrutura necessária.